E faltam 16 dias para a eleição. Então vamos ver como foi o dia de campanha dos principais candidatos à Prefeitura de São Paulo. Tabata Amaral fez campanha no centro de São Paulo. A candidata do PSB participou de uma caminhada e falou de propostas para a região central da capital. Enquanto a Cracolândia estiver aqui, a gente não consegue reerguer essa região tão importante. A segunda coisa é trazer as pessoas para morarem. A gente sabe, são 40 mil imóveis que hoje estão desocupados. Por que que a prefeitura não pode fazer essa ponte? A gente fala muito do Prefia. O que é o Prefia? É a prefeitura como fiadora. É a gente olhar, gente que precisa de uma moradia digna, mas que não consegue pagar o aluguel inteiro. A prefeitura entra como fiadora, paga uma parcela e a gente traz vida para essa região. E o próximo passo, não menos importante, é trazer o comércio de volta, é trazer os empreendedores de volta. Guilherme Boulos foi para a Zona Norte. O candidato do PSOL visitou a Vila Sabrina, Jardim Fontales e Vila Paulistana. E falou de propostas para a saúde. O Poupa Tempo da Saúde ele vai ser focado em especialidades, tanto no exame quanto na consulta. Diferente de um hospital geral, que tem tudo, tem desde o pronto-socorro, baixa complexidade, alta complexidade, cirurgia, tem tudo. O Poupa Tempo da Saúde é para zerar o principal gargalo que a gente tem no SUS, na cidade de São Paulo, que é consulta com especialista e exames. Hoje são quase 500 mil pessoas esperando por um exame na cidade de São Paulo. Uma simples endoscopia chega a demorar um ano para a pessoa na fila. Isso não faz sentido, não tem cabimento. Então, a gente identificou esse gargalo, identificou as regiões da cidade onde a fila é maior e a partir daí chegamos ao número de 16 poupa-tempos da saúde. Pablo Marçal, do PRTB, também fez ato de campanha na Zona Norte. Ele realizou uma caminhada pela região da Brasilândia e comentou sobre plano de governo para mobilidade urbana. Você vê um semáforo que tem uma câmera em cima dele, bem antes dele, e tem um contorno de amarelo, esse é um semáforo inteligente. Isso pode, dependendo da região, aumentar de 11% a 20% do tráfego da cidade de São Paulo. Nas marginais, nós vamos colocar o quê? Nós vamos colocar a via expressa, como funciona na Suíça, na França, controlada por câmeras inteligentes, onde se tiver duas ou mais pessoas vai poder andar no alta velocidade. Aqui, ó, acabei de ver com os meus olhos o Rodoanel Norte, 44 quilômetros inacabado. Inclusive, nós vamos colocar pressão no governo do estado para terminar isso, porque esse é um dos fatores que atrapalha o trânsito da cidade de São Paulo. Ricardo Nunes, do MDB, foi para a Zona Sul. O candidato visitou o comércio da região de Cidade Dutra. Ele estava acompanhado do governador Tarcísio. A gente tem ampliado aqui o atendimento das linhas de ônibus nessa região, fazendo um plano habitacional muito forte. Vai ter um céu junto, duas creches, vai ter o BS. A gente já entregou 1.290 apartamentos só aqui nesse bairro. Então a gente poder dar uma qualidade de habitação para as pessoas, fomentar a geração de emprego e renda nessa região e melhorar a questão da mobilidade tem sido fundamental. E aqui tem uma questão fundamental, que é o meio ambiente. E fazendo a canalização do córrego Hohenberg e um parque linear conjuntamente para que a gente possa preservar o meio ambiente e, associado a isso, fazer os programas habitacionais. O candidato José Luiz da Atena, do PSDB, não teve agenda de rua hoje.